Boa tarde, Ana. Boa tarde. Se você quiser, eu interrompo essa apresentação, se você quiser deixar aberto. Boa tarde, Ana. Ah, tá. Se já quiser deixar a nossa apresentação aberta. Isso, quer deixar a chamada? Ah, tá. Deixa eu abrir ela aqui. Ah, tá bom. Eu quero Posso engatar. Deixar. Pode fazer isso, então, que aí eu vou partilhar a tela. Apresentação aberta. Ah, tá. Deixa eu abrir ela aqui. Ah, tá bom. Eu quero Posso engatar. deixar. Pode fazer isso, então, que aí eu vou partilhar a tela. Ah, tá. Deixa eu abrir ela aqui. Ah, tá bom. Eu quero Posso engatar. Deixar. Pode fazer isso, então, que aí eu vou partilhar a tela. Vocês estão visualizando? Sim. Vocês estão visualizando? Eu vou só buscar um Sim. outro dispositivo, porque quando eu compartilho a tela, depois eu não vejo se alguém escreveu alguma coisa no chat. Vocês estão visualizando? Eu vou só buscar um Sim. outro dispositivo, porque quando eu compartilho a tela, depois eu não vejo se alguém escreveu alguma coisa no chat. Eu vou só buscar um outro dispositivo, porque quando eu compartilho a tela, depois eu não vejo se alguém escreveu alguma coisa no chat.
Oi, Ana. Oi, boa tarde, Cecília, bem-vinda. Boa tarde, Patrícia. Boa tarde, Patrícia, Cecília, Ana, aqui é o Rogério. Oi, tarde, oi, Rogério. Boa tarde, tudo Patrícia. Tudo bom? Essa palestra vai ser gravada, Rogério? Boa tarde, Patrícia, Cecília. Patrícia, vai, você sim. Vai ter o Rogério. Vai, então tá ótimo. Eu vou pedir depois, Patrícia, para você enviar, então, o link onde vocês vão manter a palestra, passar para mim, para a Ana Maria, para a gente divulgar lá no nosso instituto, tá bom? Eu vou pedir depois, Patrícia, para você enviar, então, o link onde vocês vão manter a palestra, daqui a 3 minutos. Passar para mim, para a Ana Maria, para a gente divulgar lá no nosso instituto, tá bom? Depois, Patrícia, para você enviar, então, o link onde vocês vão manter a palestra, daqui a 3 minutos. Passar para mim, para a Ana Maria, para a gente divulgar lá no instituto. Boa tarde a todos, todos que vieram, obrigado pela participação. A gente vai ver agora, assistir a palestra sobre prêmios internacionais em matemática versus participação feminina. E as palestrantes que nós temos hoje são a Ana Maria Luz Passarella do Amaral e a Cecília de Souza Fernandes. Eu sou o Rogério. Eu vou, junto com a Patrícia, estarmos aqui apresentando para vocês, né, as nossas convidadas, né, e conduzindo, a palestra vai ser conduzida por elas, claro, pelo menos começando e terminando. Mas, antes de mais nada, deixa eu só falar um pouquinho sobre elas. Vou começar em ordem alfabética, vou começar pela Ana Maria. Ela possui graduação e licenciatura plena pela Universidade Federal do Padará, do Pará, mestrado em matemática pelo INPA e doutorado também pelo INPA. De setembro de 2014 a 2016, realizou distância, fez pós-doutorado na Université de Rennes, na França. Atualmente, ela é professora do Departamento de Análise do Instituto de Matemática da UF, onde ela é vice-coordenadora do projeto extensionista Mulheres na Matemática, que tem como objetivo gerar, atrair jovens alunos para a carreira de matemática
colaborando com um site Mulheres na Matemática, que tem como missão a transmissão e difusão da participação feminina na matemática. Agora, sobre a Cecília de Souza, ela é a professora titular do Instituto de Matemática e Estatística da UF. Em setembro de 1994, ela foi para Kent State University, Ohio, USA. Ela fez o doutorado lá, obteve o grau de doutor em 98. Em análise complexa em dimensão infinita. E a sua tese de doutorado foi laureada com um prêmio. Ela é coautora de vários títulos de livros produzidos e atualmente está credenciada no programa de pós-graduação em Biologia Marinha e Ambientes Costeiros da UF, também como membro externo do Programa de Pós-Graduação da Faculdade de Ciências Médicas da UERJ e participa de grupos de pesquisa. Participa do mestrado profissional, o próprio MAT, o mestrado profissional em matemática em rede nacional, desde sua implantação, e coordena o projeto extensionista, que eu já tinha falado, de mulheres na matemática. Então, eu passo a palavra agora para a Ana e para a Cecília. Bem-vindas, obrigado pela participação. Boa palestra para todos. Obrigada, Rogério. Bom, boa tarde a todas, boa tarde a todos. Eu e a professora Ana Maria, nós agradecemos a presença de vocês, agradecemos ao Rogério, agradecemos a Patrícia pelo evento, pelo convite que nos foi dado. Nós vamos falar sobre prêmios internacionais em matemática versus participação feminina. São muitos os prêmios em matemática, prêmios internacionais. Nós fizemos uma seleção pessoal para trazer aqui para vocês. Dentro dessa seleção, vão constar os prêmios mais prestigiosos da nossa área, que são a medalha Fields e o prêmio Abel. A gente vai tratar de outros prêmios, como o prêmio Ramanujan, o prêmio João von Neumann, o prêmio Malka, e nós vamos tratar de modo breve, porque aqui nós só temos 50 minutos, né? Tratar de modo breve das matemáticas que foram agraciadas com esses prêmios. A nossa dinâmica vai ser a seguinte: eu vou reversar com a Ana Maria. Ela vai começar falando da medalha Fields e da Mariana Izacani, e depois eu vou para o prêmio Abel, ela vai para o prêmio da medalha do prêmio do Demônio, e aí a gente vai alternando. No final, a Ana vai concluir o nosso trabalho e a gente abre para as perguntas. Ela vai começar falando da medalha. Ana, passo a palavra para você. Tá. Obrigada, Cecília. Então, boa tarde, agradeço também a oportunidade e obrigada pela presença de vocês. Então, vou começar falando da medalha Fields. A gente vai falar, então, de vários prêmios na matemática, né, e da participação feminina. A medalha Fields é um dos prêmios mais famosos, mais conhecidos na área de matemática, né? Inclusive, ele é citado como o Prêmio Nobel de Matemática. A gente não tem, né, um Prêmio Nobel em matemática, mas é a referência que as pessoas fazem para a medalha Fields. Então, ele é considerado a maior honraria que um matemático pode vir a receber. E ele é entregue a cada 4 anos, desde 1936, né? Só que, antes de eu falar um pouquinho mais sobre o prêmio físico, né? Ele teve uma interrupção na sua entrega por causa das guerras, né? Então, ele foi entregue a primeira vez em 1936 e a segunda vez em 1950. A medalha, ela foi desenhada por um escultor canadense. E ela traz, assim, ela tem duas faces. Numa, a gente vai ter a efígie de Arquimedes. Eu vou mostrar daqui a pouco a foto para vocês. E tem uma inscrição em latim, que significa superar os limites da inteligência e conquistar o universo, né? Então, assim, algo bem significativo. E na outra face da medalha tem escrito em latim: matemáticos de todo o mundo reunidos prestam homenagem por obras notáveis.
Então, antes de eu falar isso aqui, eu vou mostrar para vocês já a medalha, porque eu falei, então aqui estão as duas faces que a gente comentou, né? Arquimedes e a outra frase, escritas em latim. Algo bem. E ela é entregue no Congresso Internacional de Matemática, que também é um congresso muito prestigiado, e ele aconteceu no Brasil em 2018, a primeira vez que ele aconteceu na América Latina, né, no Hemisfério Sul. E em 2000 a gente teve ele aqui, então a entrega da medalha Fields aconteceu no Brasil em 2018, por ocasião desse congresso. Pode ganhar até 4 matemáticos esse prêmio, mas ele tem uma restrição de idade. O 40º aniversário de um candidato não deve ocorrer antes de 1º de janeiro do Congresso, né? E a medalha, ela é feita em ouro, né? Então ela tem um valor assim, da medalha em si, e tem um prêmio em dinheiro também, que são de dólares canadenses, 15 mil dólares canadenses. Quando a medalha é entregue, então vocês podem depois, se tiver curiosidade, procurar no YouTube, né? Tem uns vídeos, quando é anunciado, você não sabe quem são os ganhadores, quem são as pessoas que vão ganhar, você geralmente sabe quem são os matemáticos que são cotados para ganhar esse prêmio. E geralmente, porque você tem a lista dos plenaristas do Congresso, né? E quando vai ter o anúncio da medalha Fields, né, eles passam um vídeo que tem a medalha girando, e aí aparece a medalha vista em lateral e o nome do matemático. E aí é exibido um pequeno documentário, um pequeno vídeo falando sobre aquele matemático e o trabalho dele. Então, assim, é bem emocionante, porque tem todo um suspense, né? Em 2014, a gente teve assim, um marco no que diz respeito à participação feminina em prêmios matemáticos, porque foi a primeira vez que uma mulher ganhou a medalha Fields, né? Então, a Mariam Mizrahi ganhou em 2014. E também nesse ano, para nós brasileiros, é um ano também que foi marcado pela primeira vez que um brasileiro ganhou essa medalha, né? Um franco-brasileiro, que é o Arthur Ávila, com dupla nacionalidade. E ela ganhou a medalha, né? E quando um matemático ele ganha esse prêmio, eles citam os principais trabalhos, né? Por que o matemático está recebendo, ou a matemática está recebendo aquela premiação, né? Então, no caso da Mariam, foi citado que ela recebeu o prêmio em reconhecimento do seu trabalho sobre a dinâmica e a geometria de superfícies de Riemann e os espaços de Moduli. A Mariam trabalhava em várias áreas, não só nessas áreas. Os matemáticos que ganham esse prêmio, geralmente, eles têm uma contribuição em várias áreas. A Mariam, ela também trabalhava com teoria de Tatmiller, geometria hiperbólica, teoria ergótica, geometria sinplética. Eu vou falar um pouco sobre a Mariam, mas não vou me aprofundar no trabalho matemático dela. E para quem estiver interessado em conhecer, estou dando spoiler aqui, gente, mas daqui a pouco eu vou mostrar, tem uma palestra só sobre a vida da Mariam, para quem estiver interessado, depois eu vou mostrar o link para vocês. E aí, como a Cecília falou, nós temos 50 minutos, então. Aqui é uma foto que nós trazemos, que nós fizemos uma adaptação da contracapa da revista Matemática Universitária, que em 2014, como eu falei, foi o primeiro brasileiro, então na contracapa, na verdade, a foto em destaque é do Arthur Ávila. Mas aí nós colocamos aqui a foto em destaque da Mariam, porque foi a primeira mulher, como vocês vejam, podem ver, só tem homens, né? Não. Desde 1936 o prêmio. Então, a Mariam está em destaque. Quando ela ganhou um prêmio, um membro do comitê, né? O comitê de seleção também, para quem vai receber a medalha, ele não é divulgado, só o presidente do comitê, até a ocasião do congresso, né? Então, um dos membros do comitê de seleção da medalha, ele falou que, né, espero que este prêmio inspire muito mais meninas e mulheres jovens neste país e em todo o mundo a acreditarem em suas próprias habilidades. O comitê de seleção também, para quem vai receber a medalha, ele não é divulgado, só o presidente do comitê. Foi só a primeira mulher a ganhar a medalha, ela foi a primeira pessoa nascida no Irã, né? Antes dela, nenhum iraniano, nem homem, nem mulher, tinham ganho a medalha Fields, né? A história dela é muito interessante, tem toda a questão cultural, né, do país. Ela foi a primeira menina, né, junto com uma outra colega, a participar das Olimpíadas Matemáticas, primeira iraniana. Né, até a ocasião só participavam
rapazes, e aí ela solicitou para a diretora que ela queria participar, e ela ganhou a medalha de ouro nas Olimpíadas Internacionais de Matemática. Ela ganhou em 2 anos seguidos. Né? E depois ela foi estudar matemática na Universidade Tecnológica de Sharif, e quando ela terminou, os alunos daquele ano que terminaram, eles foram, submeteram para vários lugares diferentes para fazer doutorado, né? Que eles acharam que ia ter mais chance se cada um fosse para um lugar. Então a Mariana foi para Harvard. Depois ela foi conferencista na Universidade de Princeton, até se tornar professora de Stanford. Quando ela ganhou a medalha Fields, ela era professora de Stanford. Em 2014, ela tinha 37 anos, né? E ela faleceu com 40 anos, vítima de um câncer de mama. Quando ela ganhou a medalha, ela já estava fazendo tratamento para o câncer, né? E aí, infelizmente, ela morreu logo depois. Então, como eu disse, se vocês quiserem saber mais sobre o trabalho da Marianne, tem uma palestra no YouTube que foi feita no Cineclube do Da Licença, que é um projeto da UF, em ocasião do 12 de maio. 12 de maio, que é a data de nascimento da Marianne, foi escolhido como a data para celebrar o Dia Internacional da Mulher na Matemática. Então, esse ano, em 12 de maio, a gente tem uma palestra só sobre a vida da Marianne e falou também da matemática desenvolvida por ela. E aí vocês podem acessar se tiverem interesse em saber mais sobre ela. Agora a Cecília vai falar sobre o Prêmio Abel. Bom, então o Prêmio Abel, como eu mencionei no início, né, junto com a Medalha Fields, são os prêmios mais prestigiosos da área de matemática. O Prêmio Abel ele foi criado em janeiro de 2002 e tem como objetivo atribuir o prêmio, né, a trabalhos científicos de destaque no campo da matemática. Ele tem um valor monetário bem alto, é de 6.802.000, e morreu bastante jovem, com apenas 26 anos. E deixou uma grande variedade de trabalhos. Ele trabalhou com equações funcionais, transformadas integrais, integrais definidas, séries, equações algébricas, entre outros assuntos da matemática. Tá, então, como eu mencionei, o Prêmio Abel é um prêmio muito prestigioso. Enquanto a Medalha Fields é um prêmio que é atribuído de 4 em 4 anos e é necessário que o matemático não ultrapasse 40 anos, o Prêmio Abel ele é entregue todo ano e ele considera o conjunto da obra do matemático, a relevância da obra como um todo do matemático. E o primeiro premiado foi o francês Jean-Pierre Serre, que ganhou também a medalha Fields em 1954. Aqui a gente traz uma imagem que é a medalha, as duas faces, né? Uma face tem o retrato do Abel e na outra face você tem o selo da Sociedade Norueguesa, você tem um leão ali reclinado e uma árvore ao fundo. Bom, então a gente traz aqui para vocês os laureados com o Prêmio Abel desde a sua instituição, em 2003, né? E você tem ali um nome feminino aparecendo em 2019, que é da Karen Uhlenbeck, que é a primeira mulher a ser contemplada com o Prêmio Abel. Vou falar um pouquinho da Karen. A gente traz a foto dela aqui, recebendo essa honraria, essa prestigiosa honraria dada pelo rei da Noruega, né? Ela é americana, a Karen, e ela nasceu em Ohio, em 1900, sistemas integráveis, e pelo impacto fundamental do seu trabalho na análise, geometria e física matemática. De fato, a Karen ela é fundadora da moderna análise geométrica, que nada mais é do que você usar técnicas de análise e equações diferenciais entrelaçadas com problemas geométricos e topológicos. Bom, então a Karen ela é uma grande defensora de uma maior representatividade feminina nas ciências, em particular na matemática. Ela criou o programa Women and Mathematics, que é o WAM, um instituto para estudos avançados na Universidade de Princeton.
Tá? Então, eu trouxe aqui, eu e a Ana Maria, a gente trouxe esse cartaz do que seria agora em 2020, que por causa da pandemia, esse programa anual de 2020, ele vai ocorrer em 2022. Tá? Mas esse programa, o UAN, ele tem como missão de recrutar e reter mais mulheres na matemática. E nós trazemos aqui uma frase, a tradução própria da Karen, que está nessa fonte, nesse link, se vocês quiserem ler mais sobre isso, sobre essa atuação dela na defesa de mais mulheres na matemática. Ela coloca assim: quando comecei como estudante, estava claro que a maneira de me tornar um matemático não era andar com outras mulheres. Então, abri meu caminho na carreira e, em algum momento, alcancei certa fama e olhei em volta e conversei com minhas outras colegas e dissemos: onde as mulheres estão vindo atrás de nós? Tá? Então, esse programa, ele é um programa bastante importante. Aqui eu e a Ana Maria, a gente trouxe aqui, tem uma programação anual, se vocês consultarem o site, a gente bota a fonte. Dá para ver a fonte, Ana, desse slide? Dá para você botar ele um pouquinho mais para cima? Que eu acho que eu boto a fonte aí, não? Não dá para aparecer, não. Não dá, não? Tá. Então, a gente trouxe aqui o cartaz de 2004 do programa, que esse é um programa anual, que versou sobre análise e EDP não linear, e a gente traz o programa que vai ocorrer em 2021, que trata sobre categorias e combinatórias. Então, eu vou falar agora sobre a medalha de Morgan, né, que é um prêmio concedido pela London Mathematical Society. Então, ele é o prêmio mais prestigioso dessa sociedade. E ele tem esse nome em homenagem ao matemático, que é o matemático Augusto de Morgan. Né? E é concedido a cada 3 anos. Então, esse prêmio ele é concedido nos anos múltiplos de 3. A particularidade dele é para um matemático residente no Reino Unido até 1º de janeiro daquele ano, né? E ele não tem o quesito idade, o quesito avaliado é a contribuição do candidato à matemática, né? Então, ele, além de uma medalha, recebe também um prêmio em dinheiro, e esse valor, mas ele não tem um valor fixo, o valor é determinado pelo Conselho da Sociedade, a cada ocasião da entrega do prêmio. Né? Então, falar um pouquinho sobre esse matemático que dá título a esse prêmio. Augusto de Morgan, ele nasceu na Índia em 1806, né? E ele foi muito novo para a Inglaterra. Ele morreu em 1871 e ele escreveu trabalhos em várias áreas: álgebra, cálculo diferencial, lógica e teoria das probabilidades. Ele é muito conhecido pelos trabalhos dele na área de lógica. Ele, juntamente com George Boole, tornou-se um dos responsáveis pela criação da lógica simbólica moderna. E aí tem um resultado, uma ferramenta matemática que a gente usa muito, que é devido a ele, que é a indução matemática, que em 1838 ele publicou um artigo que falava sobre a indução matemática, numa revista que era mantida pela Society for the Diffusion of Useful Knowledge. E ele também é conhecido por um outro resultado relacionado com a interpretação geométrica dos números complexos, que ele publicou em 1849. Então, aqui está a imagem da medalha de Morgan, que ele publicou em 1849. E os laureados com a medalha desde 1884. Vejam que, de 1884 a 2019, nós temos uma mulher laureada em 1968, que é a Mary Lucy Cartwright. Então, a Mary Lucy Cartwright nasceu no Reino Unido. Né? Para ganhar o prêmio, tem que residir no Reino Unido, não necessariamente ter nascido, mas então ela nasceu no Reino Unido em 1900. Assim, tem muita coisa para falar sobre ela, por causa do tempo eu vou tentar resumir aqui as informações que estão no slide, né? Mas
Era uma matemática que ela teve vários prêmios e o trabalho reconhecido. Ela foi eleita como membro da Royal Society of London. E ela foi eleita em 1947, mais de 300 anos depois do começo, né? E ela foi a única mulher nessa sociedade até 1995, né? Ela também foi a primeira mulher e a única até agora a ser presidente da Sociedade Matemática de Londres, né? Então, ela nasceu na Inglaterra, ela tinha 4 irmãos. E aos 11 anos ela começou a frequentar a escola formal. Naquela época a gente tinha um período diferente, né, de as crianças começavam a estudar em casa, depois que iam para a escola formal. E ela era uma ótima aluna em matemática, mas ela, a melhor, a matéria preferida dela não era matemática no início, era história. E depois ela percebeu que na matemática ela podia avançar, ela, como ela tinha facilidade, sem ela gastar tantas horas aprendendo os fatos como em história, né, que ela precisava ter conhecimento dos fatos. Então, ela acabou decidindo seguir estudos em matemática e foi incentivada também nesse sentido. E aí, ela entrou em 1919, né, com 19 anos, num college que constituía, que fazia parte da Universidade de Oxford. Né? Então, naquela época, ela era uma das 5 mulheres em toda a universidade que estudava matemática. Era um período difícil para se participar das aulas e estar na universidade, porque era um período que os homens estavam voltando da guerra e da Primeira Guerra, e aí as salas eram muito lotadas. Muitas vezes ela estudava sozinha por notas de aula, né? Ela no, quando ela frequentava a faculdade, ela começou a participar dos seminários do prestigioso professor do Hard. E isso fez que ela fosse reconhecida na universidade, né, pelas participações dela no seminário. E ela foi, terminou a faculdade e voltou para fazer o doutorado para ser orientada pelo Hard. Só que quando ela voltou para a faculdade para ser orientada pelo Hard, ele estava em Princeton. Então, ela foi orientada no doutorado por um outro matemático, o Tite Marsh. Em 1930, ela defendeu a tese The Zeros of Integral Functions of Special Types, que foi publicada em duas partes no periódico Quarterly Journal of Mathematics. Durante o período que ela estava como estudante em Oxford, ela também chamou a atenção de outro matemático famoso, Littlewood. Vocês devem ter ouvido falar do Hard Littlewood, às vezes as pessoas acham que é um matemático só, mas são dois matemáticos que têm muito trabalho juntos, porque eles eram colaboradores. E a Cartwright chamou a atenção do Littlewood, ele também fazia seminários e palestras, e das palestras ele propôs um problema que estava em aberto. E a Cartwright resolveu o problema, e isso deu, esse resultado levou o nome de Teorema de Cartwright. Né? Então, o Littlewood passou a ser colaborador dela. E com a indicação desses dois matemáticos renomados, o Hard e o Littlewood, ela foi nomeada professora assistente em Cambridge. Então, ela tem um trabalho muito grande, mais de 100 artigos em análise clássica, equações diferenciais, problemas topológicos. Né? Junto com Littlewood, ela fez contribuições para a teoria do caos, eles são considerados até assim, fundadores da teoria do caos. E ela foi a primeira mulher, como a gente já falou, ser presidente da sociedade. Ela recebeu a medalha Sylvester. Ela foi presidente da Associação de Matemática, além da London Mathematical Society. Ela, além de receber a medalha de Morgan, ela recebeu a honraria de ser membro honorária da Royal Society of Edinburgh. E ela tem o título de Dama da Ordem do Império Britânico. Vocês já devem ter ouvido o título Sir, né, quando às vezes a pessoa recebe um título de Sir, cavaleiro, ela recebeu o prêmio equivalente para a mulher, que é o de Dama da Ordem do Império Britânico. Bom, então vou tratar agora do prêmio John von Neumann Lecturer, que é um prêmio concedido para matemáticos aplicados. Então, o prêmio John von Neumann Lecturer foi criado em 1959, com fundos da IBM e de outras corporações industriais. E ele é concedido por contribuições relevantes na área de matemática aplicada e na divulgação dessas contribuições para a sociedade. Então, tem que ter também uma divulgação científica.
É a maior honraria concedida pela Sociedade pela Indústria Matemática Aplicada, a CIAM, e é, o agraciado com o prêmio é, recebe, um, é, é, recebe um prêmio em dinheiro, é a maior honraria concedida, $5,000, e apresenta a conferência, apresenta na conferência anual da CIAM. Então, vamos falar um pouquinho do João von Neumann. João von Neumann foi um matemático brilhante. Ele nasceu em Budapeste, na Hungria, em 1903, e morreu em 1957, nos Estados Unidos. Ele fez grandes contribuições na física quântica, teoria dos jogos, na computação e na economia. Ele obteve o doutorado dele em matemática pela Universidade de Budapeste, em 1926, com tese sobre teoria dos conjuntos. E com apenas 20 anos de idade, publicou uma definição de números ordinais que a gente usa até hoje. Tá? Então, ele foi convidado para ministrar uma palestra em Princeton sobre teoria quântica, em 1929, tendo se tornado professor dessa instituição em 1931. Então, o von Neumann ele foi eleito para várias academias. A gente cita algumas delas aí no slide, tá? E ele recebeu 2 prêmios presidenciais nos Estados Unidos, a Medalha Presidencial por Mérito, em 1947, e a Medalha Presidencial da Liberdade, em 1956. Tá? Então, o John Neumann é um grande nome da ciência da computação, ele é pioneiro dessa área, e a CIAM lhe presta essa homenagem com essa premiação que é a John von Neumann Lecture. Então, a gente traz aqui os laureados desde a sua instituição, que foi em 1960. A gente marcou aí 5 nomes de matemáticas aplicadas, tá? E a gente vai falar, eu vou falar um pouquinho de cada uma delas. A primeira que foi contemplada em 1998 é a Olga Leidenskaya. Nasceu na Rússia em 1922, vendo falecer em 2004, com 81 anos. E a Olga é conhecida por seu trabalho em equações diferenciais parciais e em fluido dinâmica. Foi ela que forneceu a primeira prova matemática da convergência de um método de diferenças finitas para as equações de Navier-Stokes. Então, alguns dos inúmeros prêmios e conquistas na vida são, então, em 1954 e, novamente, em 1961, ela recebeu o primeiro prêmio da Universidade Estadual de Leningrado. De 1961 a 1991, ela ocupou o cargo de chefe do Laboratório de Física Matemática do Instituto de Matemática Shtekolov da Academia de Ciências da União Soviética. Ela recebeu o prêmio Shevskev da Academia de Ciências da União Soviética e o prêmio de Estado da União Soviética. Enfim, a Olga recebeu muitas honrarias durante toda a sua vida. E ali nas 3 últimas linhas, a gente traz para vocês algo bastante relevante, que é que no Museu de Ciência, em Boston, nos Estados Unidos, o nome da Olga está entre os 20 mais influentes matemáticos, não, está entre outros matemáticos influentes do século XX, não sei se são 20, eu não consegui trazer a foto para vocês, a gente traz a foto da parte de matemática, volta lá, Ana, no slide, por favor. Isso, e é bem interessante porque ela ocupa, né, está numa grande mesa de mármore, nessa Mathematical Exhibition Hall, e a Olga ela é considerada uma das pensadoras mais influentes da época, da sua época. Olha só, gente, que bonito. A gente podia ter um museu desse aqui no Brasil, né? Então, esse aqui está a fonte aqui para vocês poderem explorar um pouco mais. Tá? Pode passar, Ana, por favor.
Vou falar agora um pouquinho para vocês da Nancy Koppel. Nasceu nos Estados Unidos em 1942. E o doutorado, ela tem título de PhD em matemática pura, mas logo se voltou para matemática aplicada. Ela iniciou sua carreira com trabalhos em sistemas químicos e problemas envolvendo a geometria de sistemas com múltiplas escalas de tempo. Nas últimas duas décadas, trabalhou com problemas matemáticos em neurociência. Atualmente, ela se interessa em como o cérebro realiza sua dinâmica, como os ritmos do cérebro participam da cognição e como patologias da dinâmica cerebral podem ajudar a entender sintomas de doenças neurológicas como Parkinson, esquizofrenia e epilepsia. Atualmente, ela se interessa em como o cérebro realiza sua dinâmica. Bom, a gente traz aqui a Ingrid Dalbeches, né? A Nancy ganhou o prêmio João von Neumann em 2007 e a Ingrid em 2011. E a Ingrid é belga, nascida em 1954, física e matemática aplicada, né? O seu trabalho é sobre teoria de valvulas. E esse trabalho dela tem transformado o tratamento numérico de imagens e processamento de sinais. A pesquisa dela oferece múltiplas inovações com novos processos de imagem, métodos de filtragem usados em tecnologia, variando desde imagem médica até a comunicação wireless, né, que é sem fio. E esse trabalho dela tem transformado o tratamento numérico por igualdade de oportunidades, educação e acesso à ciência nos países em desenvolvimento, tendo em 2009 recebido o Prêmio L'Oréal Unesco para Mulheres na Ciência da América do Norte, em reconhecimento às suas contribuições à ciência. A Jennifer Turchaes recebeu a medalha ao Prêmio João von Neumann em 2015. Em 2009, recebido o Prêmio L'Oréal Unesco para Mulheres na Ciência da América do Norte. Princeton. Ela é uma ilustre cientista e diretora-gerente da Microsoft Research New England em Cambridge. E ela cofundou em 2008. Antes disso, ela foi gerente de área de pesquisa de matemática, ciência da computação teórica e criptografia na Microsoft Research Redmond. Ela ingressou na Microsoft Research em 1997, quando cofundou o Theory Group. E as áreas de pesquisa da Jennifer incluem transições de fase em matemática discreta e ciência da computação, propriedades estruturais e dinâmica de redes, de autoengenharia e teoria dos jogos algorítmicos. Ela é coautora de mais de 100 artigos científicos e co-inventora de mais de 25 patentes. E agora a última é a Margaret Wright, ela foi contemplada com o João von Neumann Lecture em 2019. Ela nasceu nos Estados Unidos em 1944 e ela é PhD em ciência da computação por Stanford. Ela é conhecida nas áreas de otimização, álgebra linear, computação científica, coautora de 2 livros sobre otimização, tem mais de 40 publicações e quase 50 relatórios técnicos para Stanford e a Bell Laboratories. Ela atuou também como editora de 5 periódicos e foi a primeira mulher presidente da CIAM. Bem, então agora nós vamos falar sobre o Prêmio Ramanujan. Né? Então, o Prêmio Ramanujan, ele também tem a questão da idade. Ele foi criado em 2005 e ele é entregue anualmente para jovens pesquisadores em matemática com menos de 45 anos, que conduzam trabalhos notáveis. E ele é destinado a pesquisadores de países em desenvolvimento. Então, ele é concedido pelo ICTP, que em português é Centro Internacional do Salão de Física Teórica, e pela União Internacional de Matemática e o Departamento de Ciência e Tecnologia do Governo da Índia. Esse prêmio leva esse nome em homenagem a um matemático famoso indiano, Srinivasa Ramanujan, que para quem, imagino que todos conheçam, mas para quem não conhece a história, eu vou falar um pouquinho sobre ele.
Tem um filme que é muito bonito, que é O Homem que Viu o Infinito, que conta a história do Ramanujan. Então, ele é uma figura, assim, uma das figuras mais interessantes da história da matemática, não só pela questão do talento, né? Mas pela história de vida. Ele teve uma educação formal deficiente, mas ele era muito talentoso, então ele chegou a vários resultados sozinho, praticamente sem ter essa educação formal, uma boa educação formal. E ele tinha um caderno que ele anotava essas informações. E ele, incentivado por um dos patrões, ele entrou em contato, enviou um dos resultados para o Hardin. E aí ele foi para a Inglaterra para estudar. Então, ele... É dito que ele descobria de forma misteriosa relações entre diferentes números, né? Tem resultados em teoria dos números. E ele atribuía esses resultados, ele dizia que era a inspiração divina da deusa Mahalakshmi, que era a deusa protetora da sua família. Né? Então, mas teve alguns desses resultados, poucos, que não estavam corretos. Né? E foi difícil de outros matemáticos encontrarem onde que estava o erro. Então, tem um famoso que foi provado pelo Pierre Deligne, que é chamada conjectura de Ramanujan, e ele conseguiu mostrar qual era o erro. E o Pierre Deligne foi um dos ganhadores da medalha Fields em 1978. E esse prêmio, ele é dado, recebe o nome do Ramanujan. Tem um famoso que foi provado pelo Pierre Deligne. E os ganhadores do prêmio, desde 2005 até 2020, nós temos duas mulheres. Né? Na John von Neumann, nós tínhamos 5 mulheres, e no Ramanujan nós temos 2. Então, recebe o nome do Ramanujan. Provado com esse prêmio. Ele já teve outros brasileiros, né? Teve o Marcelo Viana em 2005, o Henrique Pujals, que é professor do INPA, mas argentino, Fernando Codá Marques, o Eduardo Teixeira, que são brasileiros. E em 2020, nós tivemos a Carolina Araújo como laureada. E em 2006, a primeira mulher laureada com esse prêmio foi uma indiana, a Randorai Suhata. Não sei se é assim que pronuncia corretamente indiano. Então, aqui estão as duas mulheres que ganharam esse prêmio. E aqui tem uma foto do prêmio, né? Uma estátua, é um busto do Ramanujan. E esse ano, por causa da pandemia, então, a Carolina não recebeu o prêmio físico, assim, né? Mas o CTP divulgou a premiação no site. Então, vou falar um pouquinho dessas duas matemáticas. A Suhata Randorai é uma matemática indiana muito conhecida na Índia, e trabalho reconhecido. Ela é uma matemática que trabalha na área de teoria algébrica dos números. Ela é professora e pesquisadora do Canadá na University of British Columbia. E ela já foi professora do Instituto de Pesquisa Fundamental Tata. O marido dela também é um matemático, e ela, junto com o marido ele e um outro escritor da área de matemática, eles conceberam e são os idealizadores e executores, né, do parque, o Ramanujan Math Park, que foi inaugurado em 2017. Né? Então, é um parque dedicado à educação matemática e homenageia o Ramanujan. Então, ainda agora a Cecília mostrou a foto do museu lá de Boston. Né? Então, a gente tem o Ramanujan Park. Ele tem vários ambientes. Aqui nós trazemos a foto de dois ambientes, né, que mostram a matemática de forma bem lúdica. E ela foi uma das idealizadoras. Então, senão, além de pesquisadora, a questão de divulgar a matemática. A Carolina Araújo é, então, a nossa primeira brasileira contemplada. Vou falar um pouquinho sobre ela. Ela tem a graduação em matemática pela PUC, e doutorado pela Universidade de Princeton. Então, a tese dela foi The Variety of Tangents to Rational Curves. E a pesquisa dela se concentra na área de geometria algébrica, geometria birracional, curvas racionais,
A Carolina tem vários prêmios, né? Então ela foi bolsista do CNPq entre 99 e 2003. Ela recebeu bolsa de pesquisa do Clay Mathematics Institute, né? Ela foi em 2008 laureada com o Prêmio L'Oréal UNESCO para mulheres na ciência. E tem outros prêmios, então ela já recebeu o Prêmio Jovem Cientista do nosso estado. Tem prêmio da International Mathematical Union. Né? Ela foi em 2008. A Carolina, atualmente, ela tem divulgado a questão das mulheres na matemática, igualdade, questão do gênero. Ela participou da organização de vários eventos nesse sentido. Né? E um dos relatos que a gente encontra dela é que, como ela é filha de engenheiros, para ela foi muito natural escolher matemática. Né? Ela não percebia como uma carreira difícil por ela ser mulher. Né? Em 2017, ela era a única pesquisadora do INPA, mulher. Né? Hoje em dia, nós temos mais uma pesquisadora, que a gente vai falar dela. E, como eu falei, recentemente, ela participou de vários eventos no que diz respeito às mulheres na matemática. Então, em 2018, ela foi uma das organizadoras que teve o primeiro Encontro Internacional de Mulheres na Matemática, que foi um dia antes do ICM, né, no Brasil. E aí, num dia antes, teve um encontro só de mulheres na matemática, onde as mulheres falaram sobre matemática, palestras sobre matemática, e discutiram a questão da mulher na matemática. Né? Na página do ICTP, quando fala a questão que ela recebeu o prêmio Ramanujan, né, então diz que ela recebeu em reconhecimento ao seu notável trabalho por geometria algébrica, em particular a geometria birracional, teoria dos raios extremos, e aí fala sobre o trabalho e também comenta que ela desempenhou um papel fundamental na promoção das mulheres na matemática e na organização de importantes atividades. Né? Se vocês quiserem, tem um vídeo muito interessante que fala sobre a Carolina, que foi feita pela Matemaníaca, né, que é uma youtuber, é uma divulgadora de matemática. Então, ela fez uma série de vídeos no mês de março desse ano só sobre mulheres na matemática, e ela entrevista a Carolina. Então, a Carolina fala sobre o trabalho de uma linguagem assim, bem acessível, né? E fala um pouco sobre essa questão de ser mulher na matemática, que ela até pouco tempo era a única pesquisadora no INPA, né? Então fica a dica para vocês. Agora a Cecília vai falar sobre o prêmio Sofia Kovalevskaya. Bom, então esse prêmio, né, é do Ministério Federal de Educação e Pesquisa, e é em memória da matemática Sofia Kovalevskaya. Ele é concedido desde 2002 a cada 2 anos pela Fundação Alexander von Humboldt. E o prêmio é de aproximadamente, acho que euros, né? Deve ser uns 5 milhões de reais, né? Ou mais, acho que 6 milhões de reais. Sendo assim, depois do prêmio Alexander von Humboldt Professor, desde 2002 a cada 2 anos pela Fundação Alexander von Humboldt. E o prêmio é de aproximadamente... esse valor monetário, na verdade, então, na verdade, é para financiar um grupo de pesquisa, é um projeto que é contemplado. Tá? E o prêmio é concedido para pesquisadores estrangeiros ou para alemães pesquisando no exterior. Aproximadamente 1/3 dos premiados são alemães. Bom, então a gente traz aí para vocês alguns grupos chamados, né? Vocês podem observar a gente no círculo, e não vai dar tempo de falar de cada uma delas, né? Mas vocês podem perceber aqui, por exemplo, em 2002, esse grupo de pesquisa que foi contemplado, tem muitas mulheres. A gente começa ali com Tiziana Bofa Balaran, tem a Anne Boulumier. Então, você encontra aí nomes femininos aqui no final. Aqui você tem aqui Eva Stoger. Passa o slide, Ana, por favor. Aqui em 2006, você tem aqui Olga Holtz, nessa segunda linha aqui, Marta Cornélia Lenz. Então, nesses grupos de pesquisa, você encontra nomes femininos, né? Então, pode passar, Ana. Bom, então, quem foi vamos falar um pouco da Sofia. Bom, ela nasceu em 1850, faleceu em 1891, ela era russa.
Tá, então ela terminou a escola secundária e não podia continuar seus estudos, pois as universidades russas naquela época não admitiam mulheres em seus cursos. Por ser solteira, ela não podia viajar para estudar. Então, o que a Sofia fez? Ela arrumou. Então, quem foi a... Vamos falar um pouco. Casou para sair da Rússia e poder estudar matemática. Então, ela, em Heidelberg, ela foi aluna de vários pesquisadores importantes. Tá? Então, esse último pesquisador cientista com o qual ela estudou, o Leo Konigsberger, foi aluno do Weistreis, na Universidade de Berlim, e falava dele com tanto entusiasmo que acabou despertando na Sofia o interesse de estudar com ele, com o Weistreis. Então, quando a Sofia chegou a Berlim, encontrou a universidade fechada para a possibilidade de aceitá-la como aluna. Então, ela foi aluna particular do Weistreis por 4 anos. Tá? Então, nesse prazo, escreveu 3 grandes trabalhos, o primeiro na teoria de equações diferenciais parciais, o segundo sobre a redução de integrais abelianas de terceira espécie, e o último foi uma suplementação da pesquisa de Laplace sobre os anéis de Saturno. Tá, então, isso tornou, o que se tornou sua tese foi o primeiro que eu li agora para vocês, e é o que estudamos hoje em equações diferenciais parciais, como conhecido como Teorema de Cauchy-Kowalskaia. Sobre a redução de integrais abelianas não passou, de espécie. Passou. E o último foi uma suplementação da... Tá, então, aos 24 anos, a Universidade de Göttingen concedeu o almejado título de doutora, né, com esforço do Weistreis e com a ajuda do Debois Raymond, seu antigo professor. E devido à excelência do trabalho da Sofia, ela foi dispensada do exame oral. Ela voltou para a Rússia, onde não teve acesso à vida acadêmica por ser mulher. Tá? Nestes anos, ela teve uma filha e passou a dedicar-se à literatura. E é com a morte do marido, ela volta a se contactar com o Weistreis. E ele, com a ajuda do matemático Mitek Leffer, consegue para Sofia uma cadeira na Universidade de Estocolmo. E ela se torna professora da universidade, e a partir de então, seu trabalho e talento começa a ser reconhecido. Ela teve oportunidade de trabalhar com vários matemáticos importantes, a gente lista aí no slide. E em 1888, ela conquistou o seu auge acadêmico ao receber o prêmio Bourdin da Academia Francesa por trabalho. Está traduzido, né, português, sobre o problema de rotação de um corpo sólido em torno de um ponto fixo. Então, eu estou vendo aqui que a gente está no tempo, eu queria saber com a Patrícia, se a gente pode seguir, senão a gente dá uma resumida, diminuir aqui a apresentação. Em 10 minutos, menos, vocês acabam? Sim, a gente acaba em 10 minutos, é só por causa da questão das perguntas. Tá, então, o próximo prêmio que a gente vai falar também é uma lecture, né? A Emmy-Netter Lecture. Então, esses prêmios que eles têm título de lecture é porque a pessoa que é laureada com o prêmio, ela vai dar uma palestra, proferir uma palestra. E ele também tem o nome de ICM Emmy-Netter Lecture, porque ocorre no ICM, que é o Congresso Internacional dos Matemáticos, que a gente já falou antes, que é o congresso onde entrega a medalha Fields. Então, ele é a cada 4 anos, né? E ele é concedido só às mulheres, né? E também tem um mistério, assim, não é divulgado, né, quem é da comissão, só o presidente da comissão, que é conhecido o nome, e tem, não pode ser concedido a nenhum membro do atual comitê executivo. Só mulheres foram laureadas, ele é um prêmio só para mulheres, então, uma delas, a gente já falou aqui, que foi em 1994, quem ganhou foi a Olga, que a Cecília falou para vocês sobre ela. E a gente vai falar um pouquinho sobre a Emmy-Netter, que é a que dá título ao prêmio. Então, o prêmio, a pessoa que recebe o prêmio, ela dá a palestra e recebe uma placa que tem a imagem da Emmy-Netter de um lado e, no outro lado,
um desenho que tem os anéis, né, que são, fazem parte dos resultados da Emineta. Então, eu vou resumir aqui, eu não vou falar tudo que está na slide por causa do tempo, mas assim, a Néter, ela era filha de um matemático, de um algebrista, né? Então, ela nasceu na Baviera e ela também teve dificuldades para estudar matemática por ser mulher. A universidade onde ela quis estudar inicialmente não aceitava mulher, depois ela foi para outra universidade e aí, por fim, ela conseguiu estudar onde ela queria, porque houve uma mudança de política. Ela, em 1907, sobre a orientação do Paul Gordon, ela conseguiu defender o doutorado no tema de sistemas completos invariantes para formas biquadradas ternárias, então, no campo da álgebra. E aí, o seu pai era algebrista, então ela também, e tem o seu orientador, que é Paul Gordon, que era amigo da família. Ela foi admitida na Sociedade Matemática Alemã, alguns anos mais tarde. Ela tinha uma reputação científica reconhecida por grandes nomes da matemática da época e até hoje, Hilbert Klein, né? E ela se tornou professora em Göttingen e ficou lá até 1933. Daí, com a Segunda Guerra, perseguição aos nazistas, como ela é perseguição dos nazistas aos judeus, como ela era de uma família judia, ela foi para os Estados Unidos, que ela teve que sair da universidade, ela não pôde mais trabalhar, proibiram ela de trabalhar. E ela foi para Princeton, né, onde a gente tem um testemunho de Einstein sobre a Emineta, né, o mais significante gênio matemático criativo desde que as mulheres, produzido desde que as mulheres começaram a cursar os estudos superiores. Né. Então, não está passando de novo, vai. Tá. Então, ela foi a única mulher a proferir uma palestra plenária no Congresso Internacional de Zurich em 1932. Né? Naquela época ainda não tinha essa questão da participação, de se pensar na participação feminina. Né? Ela deixou um grande número de trabalhos, né? E ela ganhou outros prêmios também. Então, desculpa, eu estou tentando resumir aqui, né? Mas... Então, a Cecília vai falar do último prêmio que a gente vai falar. É o prêmio Malca, que é um prêmio da União Matemática da América Latina e Caribe, né, que homenageia jovens matemáticos que realizaram trabalhos de qualidade excepcional que estão permanentemente trabalhando em algum dos países da região da América Latina ou Caribe, né? É o prêmio atribuído por ocasião do Congresso Latino-Americano de Matemáticos, CLAN. E de preferência escolhe-se até 4 matemáticos que não tenham mais de 40 anos no final do ano do congresso e que estejam permanentemente vinculados e tenham desenvolvido boa parte de sua carreira em instituições da América Latina e Caribe. Então, a gente trouxe aqui... Ana, passe o próximo slide, por favor. Isso, então vocês veem aqui nesse início só nomes masculinos, né? Agora volta o slide, Ana, por favor. E aí agora, em 2020, vocês veem um nome feminino, ó, da Luma, Lomonaco, que trabalha na área de sistemas dinâmicos. A aluna é italiana, trabalha no INPA. Tá, então, ela é a primeira mulher a ganhar o prêmio Malca. A gente não tem tempo aqui de ler o que está no slide, mas essa palestra gravada, depois vocês podem rever a palestra. Passa para mim, Ana, por favor, o slide. Tá, então... Ela também foi a primeira mulher a receber um prêmio, ao prêmio da SBM. Tá? Então, depois de passar por 6 países pesquisando e atuando como matemática, a Luna veio para o Brasil em 2014, onde trabalhou na USP. E agora, desde 2019, ela é pesquisadora do INPA. Depois vocês podem... Certo. Então, a gente, como o título da nossa palestra, né, Prêmios em Matemática versus Participação Feminina, a gente vai fazer uma pequena reflexão sobre a questão das mulheres na matemática. Então, aqui nós trazemos um gráfico de um artigo da Cristina Brecht, da USP, O Dilema de Tostinho das Mulheres na Matemática. Então, esse gráfico, por exemplo, fala da participação feminina em grandes eventos recentes. E aí você vê que... tem comitê organizador, organizador de sessão, palestrante, participante, a feminino aqui é em vermelho, né? Azul é masculino.
Então, por exemplo, no 30º colóquio do INPA, no comitê organizador, a gente tinha participação feminina, mas organizadores de sessões nós não tivemos nenhuma mulher, plenaristas, nenhuma mulher. Então, e aí, o que isso traz para nós? Né? O ser humano ele tem uma necessidade de aceitação. Existe o conceito da sensação de pertencimento. Né? E aí, essa questão de você não ver um número significativo de mulheres traz uma sensação de não pertencimento às novas gerações. Então, é por isso, hoje em dia, tem todo um movimento, essa questão de chamada atenção para essa questão do gênero, das mulheres na matemática, para se quebrar esse paradigma dessa sensação de não pertencimento, né? Que ela geralmente aflige as meninas e jovens que começam a se interessar pelas áreas. Claro, se não, a gente falou, por exemplo, da Néter, que o pai era matemático, a Carolina relata que seus pais eram engenheiros, então elas tiveram a questão do ambiente familiar. Mas se é uma menina, uma jovem que não tem essa questão do ambiente familiar, de alguém da área de matemática, se interessa pela área, muitas vezes ela pode olhar para ele, não tem professora, não tem palestrante, não se sente identificada, e isso pode ser uma barreira para que ela siga na área. Né? Então, a gente espera que a vida e obra dessas mulheres, que foram laureadas com os prêmios, sirvam de exemplo para todas as meninas e jovens e ajude a desconstruir esses estereótipos de que a matemática é uma profissão masculina, né, onde só homens têm caminho de sucesso. A gente mostrou várias mulheres que trilharam caminho de sucesso nessa área. Né? Então, uma última reflexão, quando a Marianne ganhou o prêmio, quando ela faleceu, né, teve um matemático que colocou gênio, sim, mas também filha, mãe e esposa. Né, que isso é uma característica das mulheres, né, então as mulheres matemáticas, além de matemáticas, são filhas, mães, esposas. Então, esses prêmios que tem a questão da idade, né, você também se pergunta, será que é por isso que não tem tantas matemáticas? Porque a mulher tem um período que ela vai poder ter filhos, e é antes dos 40 anos, assim, né? Depois dos 40 já está o período biológico, já está diferente. Então, e tem um relato que aí vocês, vou resumir assim, mas que fala de um matemático do INPA, que ele é o professor do INPA, ele foi treinador da Marianne quando ela treinou para as Olimpíadas, quando ela era estudante. O encontro que ele teve com a Marianne, que chamou a atenção foi essa questão dela tentar preservar a relação com a filha, daquela toda aquele glamour dela ter recebido a medalha Field, né? E o marido. Então, é uma questão também a se refletir no que diz respeito às mulheres na matemática, na questão da maternidade, a questão da idade, nesses prêmios que levam em conta a idade. Então, muito obrigada. Foi cravata, né, o tempo. Então, olha só, gente, nós temos, eu e a professora Ana Maria, a gente tem trabalhado nessa questão de divulgação científica do trabalho de matemáticas brasileiras e internacionais desde 2016. A gente tem um site, a gente tem o nosso Facebook, está aqui no slide, vocês entrem, curtam, tem bastante coisa interessante, tá? Eu e a professora Ana Maria, junto com uma aluna, que hoje é mestranda em matemática aplicada, escrevemos um livro, A História de Hipátia e de muitas outras matemáticas, que vocês podem acessar de forma gratuita no site da SBM. Tá? Então, a gente agradece a presença de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado bastante. A gente não tem costume, na graduação, de ouvir falar de tantas mulheres. Hoje a gente apresentou bastantes mulheres para vocês, agraciadas com esses prêmios importantes na nossa área. A gente espera aumentar a representatividade feminina. Então, a gente agradece a presença de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado bastante. Sra. Ana? A gente não tem costume, na graduação, de ouvir falar de tantas mulheres. Hoje a gente apresentou bastante. Acho que estão tímidos. Estão ali elogiando no chat a palestra. E eu queria muito agradecer a presença de vocês, que têm sido parceiros nossos aí na Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. E realmente ressaltar, né? Quer dizer, eu acho que a gente vai fechar, vocês estão fechando a nossa programação aqui nessa sala, e acho que a gente fecha muito bem, né? Quer dizer, dentro da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, infelizmente, ainda é necessário que a gente traga esse tema, e é preciso permanecer nele e perseverar nessa discussão
até que ele se torne não, ele perca o sentido, né? Que essa discussão perca o sentido. Mas a gente ainda está muito longe disso, então é importante a gente reforçar, tanto na graduação como para futuros professores, né? Para que eles sejam também fonte de estímulos, né? Reconhecendo entre suas alunas os talentos, que a gente tem o tal do efeito tesoura, quer dizer, antes da universidade ali você tem um grande número de mulheres, é mais ou menos equilibrada, mais ou menos equilibrado o interesse de mulheres pela matemática, o desempenho de mulheres por vezes supera, né? Então é importante que essas pessoas não abandonem e persistam ali na carreira do futuro, né? Então eu acho que é fundamental que entre nós, né, vocês representem aí, tenham trazido para a nossa semana esse esforço e esse compromisso com a discussão do tema, né, e também trazendo elementos para estímulo, né? A gente já tem em quem se espelhar, né? Então é legal que as pessoas entendam que há um percurso pela frente, essa variável que a Ana trouxe importantíssima, né? De isso também, quer dizer, a gente já está tendo vitórias, o currículo Lattes, os programas de pós-graduação, os editais já têm considerado a questão da maternidade, né, e ponderado a produção, né, a exigência sobre a produção feminina, a partir dessa perspectiva. Então, a gente agradece muito que vocês tenham representado esse tema aqui conosco em mais uma edição da SNCT. Eu queria que a gente abrisse os microfones com uma salva de palmas. A gente está terminando. Ana, olha, muito obrigada. A gente está muito feliz de estar aqui com vocês da UERJ, tá? A gente gosta muito de estar aqui com vocês e gosta muito de falar desse assunto, né? De matemática e matemáticas, né? Então, a questão da mulher é uma questão que precisa se refletir bastante, né? Porque os filhos recaem mais sobre nós, a organização da casa recai mais sobre nós, né? Mas com essas mulheres que eu e Ana Maria trouxemos hoje, a gente mostra que é possível, né? É difícil, mas que é possível a gente fazer matemática de boa qualidade. Tinha uma aluna querendo fazer uma pergunta, uma pessoa, não sei se é uma aluna aqui, que ela colocou. Não sei se dá tempo, Patrícia, porque foi a única pergunta. Mônica estava falando se ela pode perguntar. Sim, pode falar, Mônica, é só abrir o microfone. Olá a todo mundo, adorei a palestra e queria perguntar sobre o que vocês acham de prêmios exclusivos para mulheres. A gente viu a maioria dos prêmios que ela colocou, não sei se dá tempo, Patrícia. Mônica estava falando. E outra pergunta é de prêmios exclusivos. De repente, para a aluna da educação básica, né? Se existe algum prêmio exclusivo na graduação também. Queria perguntar sobre o que vocês acham desse tipo de prêmio, né? Para esse segmento. Você quer falar antes? Depois eu falo? Alguns desses prêmios que a gente apresentou, o M-Netter era exclusivo para mulheres, né? Assim, tem toda uma discussão. Se é interessante você fazer prêmio só para mulheres, porque, como você falou, né? Desse prêmio, né? Para esse segmento. Você quer falar antes? Depois eu falo. Alguns desses prêmios que a gente... De 50 homens, né? Perspectiva da questão, né? Do pertencimento, na questão de você incentivar a participação das mulheres na matemática... Sim, eu acho válido, porque como a gente falou que tem variáveis ali que realmente fazem uma diferença na carreira de uma matemática e de um matemático, né? Quando você vai julgar todo mundo junto, não pela questão do mérito do trabalho, porque a gente viu que assim, as mulheres são tão capazes quanto, são brilhantes, produzem trabalho, mas se você pensar num prêmio desse com uma variável idade, as mulheres estão em desvantagem, com certeza, dado... Né? Se a mulher decide ter filhos e tem a questão da idade, do período biológico, ela está em desvantagem para concorrer num prêmio que se ganha só até 40 anos. Então, nesse sentido de incentivar a participação de mais mulheres e de atrair, eu acho válida a questão de ter esses prêmios que incentivam as mulheres. E aí a outra pergunta que você fez, se tem prêmios... Então, por exemplo, o CNPq...
ele fez um edital para meninas na matemática, que ele contemplava somente meninas na educação básica, e aí alguns tiveram alguns editais, então no Brasil tem vários, eu acho que ele encerrou esse ano, não sei se eles abriram outro edital por causa da pandemia, mas a ideia desse prêmio, na verdade era um edital que você tinha um projeto vinculado a uma ou cinco escolas públicas e as meninas, e era para meninas, específico para meninas, e elas ganhavam bolsa, então seria... É, num certo sentido, uma premiação, né, para meninas na educação básica. E a outra pergunta que você fez, tem mais alguma que eu não respondi? Ou Cecília quer responder? Não sei. Não, então, eu compartilho do que a Ana Maria falou. Eu acho importante, sim, ter prêmios apenas para mulheres, para ser um incentivo para nós. Esse fator da idade, como a Ana falou, para nós é crucial. A gente sabe o quanto é perigoso para uma mulher ter um filho após os 40 anos de idade, né? Teve um prêmio que a gente comentou que é até 45 anos, né? 40 anos, a casa da medalha Fields. Agora, eu não sei o que a Ana pensa, mas eu, em particular, Mônica, eu sou contra a competição separada para mulheres. Então, tem uma Olimpíada, eu depois até me deixo o seu e-mail que eu mando para você, que é uma Olimpíada, eu acho que é uma Olimpíada Internacional só para meninas. E isso eu sou contra. Entende? Porque na hora de competir, eu não acho que seja válido você discriminar o cérebro feminino do cérebro masculino. Então, na hora de você ter uma competição, então, eu sou favorável que as meninas compitam com os meninos. Mas na hora da premiação, eu acho que por causa dessas variáveis que a Ana Maria apresentou, eu acho válido você ter, sim, prêmio somente para mulheres, como incentivo para que elas continuem na carreira, porque a gente tem o problema da entrada na nossa área, que é um problema de cultura, né? Que às vezes você pode ouvir em sua casa que você vai fazer matemática, que isso é carreira para menino, você vai fazer engenharia, né? Então, você tem o problema na entrada de uma graduação em matemática, ciência da computação e na física também, a gente também tem esse problema na física. E nós, mulheres, nós temos a manutenção na carreira. Então, se manter na carreira para uma mulher é difícil, né? Porque exatamente pelo que a gente abordou aqui. O lar fica mais sobre a nossa responsabilidade, os filhos ficam mais sobre a nossa responsabilidade. Quando você tem filho e vai na reunião da escola, você quase não vê um homem lá, o pai. A maioria dos participantes de reunião de escola são as mães. Então, difícil você administrar a sua casa, o seu marido, os seus filhos, né, e se dedicar à sua carreira e não se abandonar, né, Mônica? Porque nós também temos que cuidar da nossa saúde, né? A gente também somos seres humanos, né? Nós mulheres também temos as nossas vontades e a gente também tem que ter um tempo para nós. Então, é difícil, né, Mônica? Então, mas assim, a gente tem que ter uma boa organização, né? A gente tem que ter bastante força de vontade. Nós mulheres também temos as nossas vontades e a gente também tem que ter um tempo para nós. Então, difícil, né, Mônica? Cília, travou para mim, travou para vocês? Travou também para mim aqui, a discussão da internet. Eu achei até que era a minha internet. Força de vontade. Ana, acho que eu vou pedir licença, porque a gente tem uma palestra na continuidade. Sim, já atrasou na programação. Eu agradeço muito, agradeço a participação da Mônica, querida, e fica aí o convite, né, para outra oportunidade. Eu só queria dar um recado para quem está acompanhando a CNCT, a nossa última atividade é a única que não vai acontecer nessa sala.
Então, eu vou colocar aqui no chat onde vai ser a próxima atividade, que é em parceria com o Museu do Amanhã e que já está no ar, tá bom? Muito obrigada novamente e espero poder ver em outra oportunidade. Um grande abraço. Tá bom. Obrigada. Tchau. Eu só queria dar um recado para quem está acompanhando essa MCT. A nossa última atividade é a única que não vai acontecer nessa sala. Então, eu vou colocar aqui no chat onde vai ser a próxima atividade, que é em parceria com o Museu do Amanhã e que já está no ar, tá bom? Muito obrigada novamente e espero...